bring me down. Don't bring me down. E aí, pessoal, estou aqui de volta na casa dos Other. E aconteceu o seguinte, eu tô pegando exatamente de onde eu deixei no outro vídeo, aliás, exatamente mesmo, que tipo, eu terminei de gravar o outro vídeo 30 minutos atrás, eu só editei, vou fazer o upload para vocês enquanto eu já gravo esse, e decidi o seguinte, meu baixinho vai tirar o lixo, ele não tá com fome, ele não tá com nada, ele vai visitar a casa dos Wolf. Da Morgana e do Thornton Wolf. Acho que ele vai de coisa, né? De bicicleta. Isso porque, quando ela acordar, ela vai praticar discurso. Isso porque eu quero que ele conheça crianças. Nosso filho não conhece ninguém, coitado. E o irmãozinho dele, quando nascer, ele já vai ser adolescente. Uma sacanagem isso, mas é o destino, né? Demoramos muito para ser promovidos para o sexto nível. Ela, né? Ele não. Ele tá indo até melhor do que ela. Hoje ainda é domingo, como eu disse, entediantes os finais de semana aqui, mas chances de ganhar habilidades. Vamos lá acompanhá-lo. Ele deve estar chegando. Nossa! Exatamente na hora. Se eu não me engano, eles tinham tido um filho aqui. Pelo que eu sei, o Thornton, que é o marido da Morgana, não gosta de crianças, não queria filhos, mas sempre que eu venho aqui... Olha, ele tá conversando com alguém no telefone. Quem que é essa fofinha? Chama essa Beverly pra vir aqui. Ai, gente. Ela não vai querer vir, né? Se a gente convidar, porque... Eu vou deixar eles conversando. Ai, eu sinto... Não, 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 volta aqui. Que raiva, eles saíram só porque a gente veio. Mal educados. Vamos ver se tem crianças aqui. Quem que é essa? Graça Barreiro. Nunca ouvi falar, nunca vi mais gorda. Quem que pode ter criança agora, pessoal? Essa aqui, a menina já cresceu, né? Tô perdida. Vamos fazer assim. Vamos aqui pra esse lugar, pra praça. Conhecer a Graça. Tá, vem aqui. Chatice. Graça, não vai embora, filha. Que sem graça você. Aqui ele liga pra Beverly, tá? Não, mas venha. Ele tá demorando. Ó, a galera toda chegando aqui. A Graça voltou! Todo mundo com... Aí. Dá um oi pra Jamie e Jolina. Não, apresentação rude. Não, e eu apresentação rude, gente. Olha que monte. Amistosa. E vamos ligar pra baixinha, tá? Pra Beverly. Ah, tadinho. Ele precisa de criança da idade dele. Sacanagem isso. Tá abandonado. Olha lá, vamos ouvir um não bem redondo na nossa cara. Quer ver? O que eu falei? E essa bendita nem mora aqui. Vem aqui, cata... Ah, você não pode catar. Faz um prato aqui, ó. Vamos filar uma boia aqui da galera. Nossa, olha só, cara. O que ele tá fazendo? Ah, isso aqui, ó. X-filé, que delícia. Ai, todo mundo vem aqui comer. Ah, ela quer ganhar um aumento. Tá mais fácil dela ganhar um aumento que ela fazer oba-oba com o marido dela, mas tudo bem. Olha só, cara. Filé de maminha. E ele larga aqui jogado no chão, gente. Meu senhor, vamos lá. Crianças nesta cidade. Aonde posso encontrá-las? Bom, pelo menos o nosso filho tá brincando de alguma coisa divertida, né, Cedric? Ah, alguém pediu pra eu fazer um parquinho lá na minha casa e eu me esqueci. Vocês, é incrível, eu imagino como é que deve ser a casa de vocês. Ai, Celine, conheci a pessoa. Como é que deve ser a casa de vocês no The Sims? Porque as minhas casas são vazias. Tem uma cama, uma geladeira. Não... Vocês querem ficar enchendo a casa? Meu senhor, mas eu vou pôr aqui, né? Só pra agradar. Pronto, tá bom? Isso aí já virou um playground? Aí, joia, fechou, hein? Ninguém mais reclama que não tem parquinha na minha casa. Cadê? Tô tentando. Peguei. Conhecido. Beleza. Vamos bater um papinho. Perguntar sobre a carreira. E já vamos virar amiga e pedir dinheiro pra campanha. A interesseira. Olha o tipo vem tocar violão na minha casa, né, Christopher? Meu filho.
Ainda tá brincando. Ah, gente, eu falhei como mãe hoje. Não deixei ele conhecer nenhuma criança. Vamos voltar ele para casa. Amanhã na escola eu coloco para ele. Vamos ver, será que ele já doou pra gente? Eu coloco ele para conhecer amigos. E não, não, porque. Gente, como ele é difícil. N não vou poder pedir dinheiro ainda para ele. Eu vou elogiar a música dele. Não, não vou pedir doação enquanto eu não tiver certeza que ele me ama e que eu sou a pessoa mais importante do mundo para ele. Não, brincadeira. Enquanto a gente não for amiguinho, não vou pedir nada. Usa, toma uma ducha. Pode caixar dois. Gente, ainda conhecido. Conhecer, fofocar, falar sobre livros. Vai que ele gosta de livro. Eu nunca descobri que o Christopher Steele é tão difícil de conquistar. Quer passar? Não, perguntar sobre doação para campanha. Ó, tem alguém que está quase ganhando. Ai, cara. Será que vai ajudar? Não. Putz, amanhã, galera. Amanhã ele vai dominar isso aqui. Alguém, a Fabiana, me deu a melhor sugestão do mundo. Que foi. Muitos pontos, galera. Que foi comprar para ela o desejo não, a recompensa duradoura de amigos de longa distância. Amiga de longe. Só que eu só tenho 11 mil. Isso quer dizer que quando eu tiver meu próximo filho ou quando eu dominar a habilidade de carisma, eu vou poder garantir essa recompensa duradoura, ok? Mas, Fabiana, como eu já fiz, já te elogiei lá, já te agradeci. É romântico, não. Muito obrigada. Ótima ideia. Não ia pensar nisso. Eu tô tão songa que eu não ia pensar nisso. Vamos abrir isso aqui e servir alguma coisa para nossa visita. E a gente nem vai comer. Ah, vai sim. Pode comer. E você? Não, não, não. Calma. Amanhã, gente, ele tem que ir trabalhar com o melhor humor possível, tá? Putz, para isso ele vai ter que interagir. Vamos pedir para ele comer. Enquanto isso, ele interage com a galerinha. Bom, tá ganhando? A coisa dele comer assim, alguém me lembrou que é porque ele é relaxado, né? Ele come feito um porcão. Esqueci de comentar com você. Apresentação amistosa. Cumprimentar. Tudo a mesma coisa, mas tudo bem. Não, Celine, cuida da vida, filha. Vai lá, ó. Usar o banheiro e tomar um banho. Ah, não, eu falei limpar, era tomar banho. Ai, senhor, difícil pedir. Ah, não, vai caçar sapo, cara. Esse cara é muito idiota. Eu já tô com todo o social que eu preciso. Tchau. Vai embora. Monte. Depois disso, a Celine vai dormir também. Eu tô com o costume de arrumar as coisas ao invés de fazer o que eu tenho que fazer. E você vem a dormir. Amanhã de manhã você faz o teu bolinho. Quando você estiver morrendo de fome. Amanhã, muitas promoções. Aliás, uma promoção, tá bom? Bendita segunda-feira, pessoal. Benditíssima segunda-feira. Olha que joia. Celine acordando. O Brian vai estar super energético, tá? Eu tô deixando ele dormir até o último segundo. 10 horas de alegria por bom descanso, whatever. Eu tô vendo. Ah, aqui, ó. Vamos ver. Ó, comida mimada. Cadê? O que que tá mimado? Aqui. Ah, aqui aparece estragada. Sacanagem. Tem que estar. Fica aqui, ó. Tipo, waffles mimados. Aqui tá certo. Vou deixar até ficar o waffle mimado. Ou será que é só o bolo que fica mimado? Ah, imagina um bolo mimado. Não, eu não quero que cante parabéns em cima de mim. Não, eu não quero essa vela na minha cabeça. Ai, ai, beleza. Ela tá ganhando diversão daqui a pouquinho. Brian é um relaxado. Ah, fazer uma bagunça e deixar de limpá-la por dias não é nenhum problema para ele. Ai, que bom. Fico feliz. Gente, ó, estamos indo super bem. Ó, o nosso humor. Ih, não tá super bem. E o que que a gente precisa fazer? Passar um tempo com colegas soldados? Celine, toma banho, filho. Eu quis dizer, toma ducha, toma ducha. Ela precisa fazer moral com o chefe. E ele precisa
Opa, chefe também, puxar o saco do superior. Nosso filho precisa de um agente. O que que eu faço dessa vida? Limpa. Tira o lixo. O aniversário do Cedric tá chegando, gente! Ele tá com C ainda! Ele vai ter que trabalhar muito! Ai, senhor, gente! Agora! A Celine só lê, cara. Ela só lê. Eu queria que você viesse aqui, ó, praticar, monte. Dá uma ajeitada. Não vai dar tempo, né? Eu sei que não vai dar tempo. Ah, gente, eu tô cansada de limpar. Eu limpo, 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 limpo. Esse negócio tá todo o tempo inteiro sujo. Que tristeza. E tô achando que pode estar na hora da gente contratar uma empregada. Cedriquinho! Filho, sinto muito, mas você vai ter que estudar muito. Trabalhar duro. Ou, Celine, pode ir, filha. Pode ir, porque hoje é um dia muito importante para todos nós. Seu trabalho descreveu com maestria o setor de supermercados. Ele foi tão informativo que o supermercado resolveu colocar no lugar da sua biografia. Seu desempenho escolar melhorou. Gente, B. B e a gente tem chance de ficar com A hoje. Ai, que bom. Menos pior, né? Porque ele cresce depois de amanhã. Opa! Prananana. Não bastam óculos legais. Você pode achar que ser um piloto tem a ver somente com usar óculos de aviador ridiculamente chiques. E você está certo em achar isso. Mas uma pequena parte do trabalho vai além disso. Então é importante que você leia além dos óculos de aviador. Isso vai melhorar o seu desempenho no emprego e aproximar você do seu comandante. O que mais você pode querer? É claro que eu aceito. Pessoal, teve alguém que no outro episódio me falou o seguinte: quando apareceu para mudar de emprego, às vezes realmente eles oferecem aquele negócio aqui. Ah, você foi escolhido para ir para a carreira política. Você quer mudar de emprego? Você pode manter o seu ou mudar. Pessoal, lembrem-se, o meu desafio é fazer com que o Brian chegue ao topo da carreira militar. Por que razão eu iria mudar de carreira, né? Então, não é que eu sou retardada, não. E às vezes essas mudanças, na verdade, nem compensam, viu? Em geral, eles dão um salário menor e a carreira é pior. Em geral. Ai, gente, como é que nós. Ah, aqui é certeza que a gente vai. Rotina comum, não. Propor novo plano. Cadê meu chefe? E amigos? Como é que eu tô com amigos? Eu vou melhorar aqui com a chefe, porque ela virou minha amiga distante. Mas eu preciso conversar com os outros colegas também, ó. Ah, pessoal, Brian chegou do trabalho. Olha pelo quanto que ele não foi promovido, gente. Pro nono, pra décima. Putz, Giovana, você tá muito monte. Pro oitavo nível, pro pouquíssimo. E olha quem vai ser promovida hoje. Cadê a musiquinha? Tananana. Tá tocando meu celular. Pera aí, galera. Ai, gente, hoje é dia 23, né? Uhul! E meu pai, nossa, a gente vai ter que viajar na metade de janeiro e meus pais precisavam renovar passaporte. Cada um tá fazendo o passaporte em um lugar porque não tinha como fazer em Curitiba mais. Sim, Celine, sim! Olha, ela pôs na coisa certa, o nosso gênio, a Celine. Venha cá, filha. Homem, larga disso. Ah, não, esqueci que aqui é jogo base. Abraça. Pergunta sobre o dia dela. Vem, vem. Vamos nos amar, casal lindo. O nosso filho, galera. O nosso filho tá com A, galerinha. Isso. Pastorzinho, Oi, gosto amada. Como é que que foi vos seu dia? Dela vai falar: amor, você não acredita. Eu fui promovida. Ainda ela não tá contando isso ainda, tá? Flute. Ela só tá falando que foi tudo bem. Você não vai acreditar. Eu fui promovida. Amor, parabéns. Você merece. Isso. Agora, o que que você vai fazer? Dá um abraço nela. Fala, amor, você merece um abraço e um beijo. Daí ele vai falar assim: você tá mais linda do que nunca agora que você está na sexta, no sexto nível da carreira. Sim, uma gata. Opa, romântico.
Amor, você merece até uma massagem, meio rápido, porque eu tô com pressa. Sim. Agora, amor, você merece até um amasso. Vocês viram o amasso do Sims 2 como é muito melhor, né? Falando em amasso, gente, vamos agora pro amasso mor, que é o uhu. Ai, pena que não tem mimado waffles. Eu falei que era mimado, quem duvidou de mim? Tá na sua cara. Tô brincando. É engraçado que eu falo as coisas aqui, gente, e tem muita gente que acredita em mim. É muito divertido. Que as pessoas levam a mal, sabe? A mal? Existe a mal? Eu fiquei burra de repente. Levam a sério. Então, levam pelas costas, tá? Toma ducha, depois limpa. Ó, vamos ter um bebezinho, vamos ter um bebezinho. Ela falou, vamos para Chicago? Eu acho que ela falou isso. Ai, gente, no próximo vamos poder comprar aquela coisa, eu acho. Ah, não, talvez não. Talvez sim. Plam, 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 plam. Depois que você limpar isso aí, filho, vem aqui essa bolinha. Uabuaba, não engravidou? Tentar ter bebê. Nós vamos ficar tentando até. Ah, não, não engravidou de novo! Tentar ter bebê! Tentar ter bebê! Gente! Meu Deus, ficaram estéreis! Não, não. Eles vão dormir. Ah, não, eu acho que ela já tá grávida. Eles só não estão querendo admitir. Ela já tá grávida! Por favor! É a última! Bom, galera. Não, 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 não. Eu tenho um filho com A. A gente fez 900 mil uhus. A gente há de ter engravidado. E eu hei de voltar no próximo episódio, que eu já nem sei mais quando vai ser, ok? Galera, nos vemos em breve. Abraço!